felicidade. É isso que o volante Charles procura encontrar no Brasil e no Santos. Queria voltar à felicidade, jogar futebol, que eu não estava encontrando lá. Então, onde eu encontrar isso é aqui no Brasil. Então, hoje eu estou muito feliz. Espero, junto com meus companheiros, fazer um bom campeonato e conquistar tudo que vem pela frente. O jogador ficou 2 anos na Rússia e não via a hora de voltar para casa. Agora a ansiedade é para se recuperar de uma lesão no joelho esquerdo. Estou muito à vontade de jogar bola. Tenho tempo já, tem uns 4 meses que eu não jogo. A recuperação aqui está sendo muito boa. Eu creio que lá para o mês que vem eu devo já estar correndo já. Acho que finalzinho de fevereiro eu devo já estar jogando já, se Deus quiser. O que fez o clube contratar o jogador por 1 ano, mesmo machucado, foi um pedido do técnico Adilson Batista. Ah, isso aí é a confiança que o treinador tem no jogador, como o jogador tem no treinador. Então, isso eu não ganhei porque eu sou bonito, eu sou feio. Isso aí foi conquistado no dia a dia, no trabalho, nos jogos. Então, eu tenho essa confiança dele. Trabalhamos junto no Cruzeiro. E é ao lado do treinador que Charles espera também reencontrar seu melhor futebol. Treinador lá do Locomotivo, gostava que eu jogasse de primeiro volante. Eu não gostava muito, então, mas tinha que jogar. E com o Adilson já era diferente. Com o Adilson, ele joga com 3 volantes. Dava mais liberdade para mim sair jogando, fazer o lançamento, como você citou. Então eu sinto mais à vontade, é onde que eu gosto de jogar.